categoria Diego Menor. A primeiro prêmio é colorada, uma égua de muita potência, muita musculatura, égua de boa cabeça, muito bom nível de aprumos, posterior muito potente, muito boa angulação de garrões. Segundo prêmio também uma égua muito equilibrada, de muito boa linha superior, bom posterior, não tem o mesmo volume de paleta da primeira égua, nem a mesma limpeza de pescoço. Campeonato Égua Menor, novamente altíssimo nível, a campeã, uma égua muito equilibrada, muito feminina, muito típica, muito boa linha superior, muito posterior muito potente. A reservada também uma égua de muito boa estrutura, muito boa musculatura, paleta muito forte, garrões baixos, muito boa égua. A terceira. Para fazer a entrega da escarapela de quarta melhor fêmea, representando a história do corpo técnico da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos, convidamos o Dr. Wilson Aguiar. Quarta melhor fêmea desta exposição, Box 65, baliza terceira do Itapororó, por Galo de Santa Edviges e Queridona do Itapororó, e criador expositores, Condomínio Rural Itapororó, Santa Marta. Estabelecimento Cabanha Itapororó, Santa Marta, Alegrete.